Malus, de comentar se tritas aqui no videozinho de desenhando inscritos. Vamos desenhar inscritos outra vez. O 2. Vocês tiveram. Passámos os 2000 likes no primeiro. Por isso vamos ver se conseguimos passar aqui já os 2000 likes também no segundo. Para ver se vocês querem mais. Para vocês ficarem atentos e saberem onde é que um gajo pergunta, para vocês deixarem as vossas fucking fotos, está aí embaixo na descrição o Facebook do Street. É só chegarem lá, dar um likezinho na página do Facebook do Street e o Street lá um dia de semana, dia do mês, o dia do ano, o Street pergunta, deixa aqui a tua foto e vocês deixam aqui a foto, é brutal. Puta de pop que eu fiquei aqui agora. What? Yeah! Yeah! Foda-se. Vamos começar aqui por um gajo bué de bonito. Gay! O gajo é bué de girinho, não é? Começar a desenhar o homem, curto. O homem tem assim um petidinho daqueles tipo Sérgio Ramos. Temos aqui óculosinhos de osso, de pele de cavalo. E depois temos ali uma tatuagem no pescoço, que o homem tem uma tatuagem no pescoço. Ah, pois é. Ah, não é para qualquer um. Vamos desenhar aqui os óculos. Aí está. Depois tem assim tipo aqui a cabeça assim. Tem aqui uma testa assim, com o olho meio fechado. É? Também. E depois temos aqui o outro olho. Assim. Aí está, curta. Psh, brutal. Ah. Aí está. Assim. Oh, canado, Zé. Chelsea, desenho. Zé, sabe o que é que ele parece? Assim de repente, assim só com este desenho. Só com este desenho o gajo parece uma tartaruga ninja. É mesmo, é? Eu não quero. Zé, não quero dizer nada, não quero dizer nada, mas estás a ficar mais bonito no desenho do Street. Ha! Parece que não sabes. E depois tem aqui a boquinha assim, aquela boquinha assim toda assim, meio aberta, não é? Sim, curte. E depois temos aqui os lábios. Sim. E depois também temos aqui os dentinhos. Aí está ele. E para finalizar, metemos aqui um para-choques. É o para-choques isto? Curte, aí está. Zé, sabe porque é que eu chamo para-choques? O homem se bater com aqueles dentes no carro, ele vai a conduzir, não é? Ele bate, mete os queixos no volante e aquilo não parte nenhum dedo, é com um para-choques. Tiveste o azar que foste o primeiro, não é? E o primeiro é sempre aquela cena do aquecimento, curta a tatuagem. Xé, Zé, brutal. Brutal, Zé. Que puta tatuagem, fucking tatuagens é que eu acabo de fazer. E para não fazer aqui o pelo do Sérgio Ramos, Zé. Até te vou fazer mais, curto, vou-te fazer esse detalhinho da orelha, não é? Ó, e vou-te meter um brinquinho só para ver como é que fica. Mais ou menos, mais ou menos. Caga no que tu já viste até agora. Tu, olha, tu tiras a parte da esquerda, mostras só a parte branca à tua mãe e perguntas ver se ela sabe quem é. Vai dizer logo que és tu, porque está igualzinho. É mesmo, é? Não, nada a ver, irmão. Vamos para o seguinte, vamos para o seguinte. O seguinte, é um homem cheio de swag. Swagger, swagger, ou não? Curto, tem ali assim, curto. Vamos começar assim pelo boneco, que é maior que ele, quase. É maior que o homem. Tem uma pala assim, bué de fucking shit. Xé, parece uma cenoura. Sua cenoura. Porque sou mulher cenoura. Sou mulher cenoura. Sou mulher cenoura. Ora, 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 ora. E vou adivinhar o que é que estás a vestir. Uma saiazinha assim. Uma saiazinha daquelas do Tinelse. E depois tem a cabeça do homem aqui dentro. Assim. Assim os lábiozinhos cheios de carne. Que é uma cena doente. Boiola. E depois tem ali o Espírito Santo ali desenhado no meio. Este gajo, eu fico maluco deste desenho, até vou fazer detalhe e tudo, até vou meter detalhe nisto, vou meter detalhe nisto, curte, ai, canada, olha aqui, está tudo escuro aqui, ah. O Street até faz sombras e tudo, ó. Curte, Zé, agora parece que ficaste com tipo Bob Marley. Xé, o homem é mesmo Bob Marley, Zé. Olha aqui, olha o detalhe da palavra. Vira porca, vinha outra. Tem nada que saber. Alto! Temos uma menina.
Isto, ela mandou um photo street. E vamos desenhar aqui tipo... assim, o cabelo. Ah, mas já ela tem cabelo até estúpido. Tem um cabelo, vou-te dizer. E vamos desenhar aqui a cara. Ela fez a foto, foi ao cabeleireiro e tudo só para o street. Só para sair no vídeo do street. Ó, oh, deixa. O homem trabalha muito na fucking curtis. Psh, parece que nem sabes. Ela está a ficar mesmo igualzinho. Kurt, igualzinha, bicho. Não. Posso chamar Zé? É uma rapariga. Tipo, como é que eu vou chamar raparigas aqui do canal? Zé? Podemos chamar Maria. Vamos lá, é tu, Maria. Empolgante. Ficou mesmo. Não tem nada a ver. O desenho ficou. Não tem nada a ver, Zé. O desenho não tem nada a ver. É que não. Tipo, mesmo. Não. Mas pode fazer assim uma cena assim que é. Aqui embaixo o cabelo está. Está loirinho, né? Eita porra! Curte! André Cosmelo e a sua irmã. Este rapaz é grande inscrito aqui do channel do Street Curte. Olhem aqui o pai dele. Curte. É o pai dele, Zé. Olha aqui. Assinado para o Street. Olha. O pai dele. É um livro de ovniologia. Oh, oh, oh. Paulo Cosmelo, viram? Até batei mal, Zé. Está mesmo brutal. Temos aqui o símbolo do Batman. Zé, vou desenhar o símbolo do Batman. Vocês já estão a bater mal dos filhos. Vocês vão ver mesmo. Está parecidíssimo. Eu acho que eu devia ir para desenhador profissional. Devia abrir um canal só de desenhos. Devia abrir um canal de desenhos. Isto é uma cena. Desenhar com rato é... não é qualquer um. Desenhar com rato não é qualquer um. Eu aviso já. Olha aqui o símbolo do Batman. Está mesmo tipo fucking igualzinho. Está aqui uma bolinha, não é? Um autoclante. Quero saber porque é que vocês nunca tiram esses autoclantes. O cinto está mesmo tipo... o cinto é maior que ele. Curta. Está o cinto assim a boa da grande. Mesmo... fucking épico. Ai, yes, é, vou-te dizer. Curta. Está mesmo tipo parecido. Depois está aqui até para a irmã. A irmã, curto, já para o street fazer mesmo tipo profissional. Faz a irmã também, curto. Assim. Não, parece... que puta de dedos, Zé! Parece umas cenouras. Parece não sei o que é. Ih, Zé, fiz-te uns dedos mesmo grandes. Tinhas dedos até solo. Sério? Por amor de Deus, este street. Street, dica-te à pesca, olha. Dica-te à pesca porque. Ai, é bom que me dizer. Ai, Zé, curto. Igualzinho. Tá? Não tem nada a ver. Desenhei primeiro. Desenhei melhor no primeiro vídeo que no segundo. Curto, devia ser ao contrário, não era? Um gajo devia desenhar melhor sempre no segundo, não é? Mas não, o street desenha pior. No segundo. E para dar ao contrário, curto. Este está com um cara de assustado, tem tudo na cabeça. O gajo não podia ter. Mete mais bonés na cabeça. Mete o gorro, depois mete o boné. Aí está. Aí está. A mão ficou perfeita. A mão até agora está a ficar perfeita. Depois tem aqui o nariz. É assim. Está aí, Zé, curto. Isto está a ficar mesmo tipo fucking épico. Já estou-vos a mal, porque o dedo está mais para lá. Mas pronto, não faz mal. A questão é que a gente desenha aqui um dedo assim maior. Viram? Isto é um gajo. Já ficaste com os dedos maiores, é. Agora mesmo tu estás na tua casa e estás a sentir um bocadinho de dor porque o dedo está a crescer. Mas não faz mal. Não, nada a ver, irmão. Que puta banhão. Aí a Zé, eu vou-te dizer, mas este está a ficar mesmo tipo parecido. Vocês já sabem o que é que tem que fazer, comentarem aí nos... deixarem nos comentários o que é que, qual é que pode, para vocês ficou o melhor, ok? Sabem o que é que tem que fazer? Prontos, isso é o que interessa. Depois chegamos aqui. Zé, vamos, antes de nada, vamos construir aqui o quadradinho que é para vocês verem que está mesmo tipo parecido. Está fucking igual, Zé. Que puta de desenho, Zé. Este homem desenha muito.
Eu, vocês não digam nada. Zé, não digam nada que o Street já diz tudo para mim. O Street diz tudo. Não precisam dizer nada. E vamos para o último. Vamos para o último, curte. Podias ter foto... Não podia... Diz-me uma coisa. Não podias ter mandado a foto direita. Tinha que estar de lado, não é? Pronto, está-se bem. O Street aceita o desafio. O Street... Assim... Depois chega aqui o queixo e faz assim. Depois faz assim... Zé, ficou tipo é atrofiado o rapaz, Zé. Tipo, não tem o mesmo estilo que tem ali na foto dele. Mas tá, eu acho que está tipo parecido. Pelo menos os fones é o que mais parecido está. Os fones não, os headphones ou não sei, que se lixe. É, ficou igualzinho. Que puta de fucking desenhador que o Cirito é. Zé, já sabem, arrebentem aí com os likes. Espero que vocês tenham gostado. Deixem o vosso like favorito. Partilhem nas vossas redes sociais. Vamos ver se passamos os 2000 como ao primeiro, para vocês fazerem o terceiro. Até a próxima e... Fui! Peace and love!